encaro como um grande desafio que o grupo de trabalho vai ter. É evidente que nós vamos ter um adversário difícil, como todos são, mas temos que olhar para aquilo que nós podemos fazer para contrariar o favoritismo do Sporting de Braga amanhã aqui. Temos que pegar nas coisas positivas, temos vindo a trabalhar, eliminar alguns erros individuais coletivos que fizemos no último jogo e, acima de tudo, acreditar no trabalho e no processo que temos vindo a desenvolver diariamente para amanhã conseguir fazer um resultado positivo, sabendo que é um adversário difícil, que nos vai criar muitas dificuldades, mas nós também queremos criar dificuldades ao Braga. Estamos em nossa casa, precisamos fazer pontos e vamos fazer tudo por tudo para conseguir pontos amanhã. Nós sabemos, temos consciência de todos, que temos, já tem, o Aves tem 3 pontos, que temos que conquistar pontos. Agora também temos que olhar para os pontos todos que ainda são possíveis conquistar até o fim do campeonato. E se não me erra muito nas minhas contas, penso eu que são 66 pontos, se não estou em erro, que ainda é possível conquistar. Se é possível conquistar 66 pontos, o Aves tem muitos pontos para conquistar e temos que acreditar que vamos conquistar pontos suficientes para conseguir ficar na Primeira Liga. Com uma volta completa para jogar mais 5 jogos que faltam nesta fase, se não estou em erro, são muitos pontos. E o Aves não precisa de, se calhar, fazer 66 pontos, precisa, se calhar, fazer metade desses pontos para conseguir ficar na Primeira Liga. E esse é o nosso objetivo, e essa é a nossa crença. Há muito ponto ainda para conquistar, é evidente que já perdemos muitos pontos, mas temos que olhar para aquilo que temos pela frente e pensar positivo e no dia de amanhã e no dia de hoje, que ainda vamos trabalhar hoje, e pensar amanhã que podemos conquistar pontos. Como eu já disse, o trabalho, com persistência, com dedicação por parte dos atletas, com o foco em melhorar-nos todos, porque são erros que acontecem, porque o nosso adversário também provoca que a gente faça erro. E temos já muitas vezes o mérito aqui ao adversário da forma como nos provoca o erro. Agora nós temos que evitar criar esse erro, fazer esse erro. Temos de estar muito mais vivos, muito mais ativos e muito focados, se me permitem o termo, na nossa tarefa naquele momento em que estamos ou com bola ou sem bola, se estamos no processo defensivo, se estamos no processo ofensivo, porque a equipa comete ainda alguns erros individuais e coletivamente, não só com bola, mas também sem bola. E muitas vezes nós também podemos defender tendo a bola. E o nosso objetivo é defender cada vez melhor. É evidente que o Aves tornou-se sofrer 3 golos. Mas, ok, são 3 golos de bola parada, digamos assim. O segundo golo até provém de um ressalto após um canto e estamos reduzidos a 10. E o primeiro golo reduzidos a 10, a menos um jogador na linha defensiva. Mas sofremos 3 golos de bola parada. Se calhar temos que corrigir muito melhor o nosso posicionamento na bola parada, mas por muita bola parada que muitas vezes uma pessoa treina defensivamente, ofensivamente, no jogo a aleatoriedade pode acontecer, ou numa bola, ou batimento de uma bola, ou posicionamento, pode dar origem a um golo. Tentamos trabalhar isso para evitar esse tipo de golo, ou sofrer esse tipo de golo, e construir-nos situações de finalização em que a gente possa fazer o golo. Sabemos que o Braga tem muitas soluções ofensivamente. Podem entrar por fora, podem entrar por dentro, com dinâmicas exteriores, interiores, ataca muito bem a profundidade. É a equipa que mais cruzamentos se calhar efetua na nossa liga, tanto o lateral esquerdo como o lateral direito são jogadores que carregam muito o jogo e tiram muitos cruzamentos, vão-nos tentar encostar lá atrás. Agora, nós, o Aves, com a nossa humildade, com o nosso trabalho, com o nosso foco, vamos tentar evitar ao máximo que o Aves, que o Braga esteja confortável no jogo aqui amanhã. E é esse o nosso objetivo, é que o Braga nunca esteja confortável amanhã no jogo e que se senta sempre uma equipa desconfortável com o Aves, com a agressividade que o Aves pretende amanhã apresentar durante o seu jogo, não só defensivamente, mas também uma agressividade ofensiva pela baliza do Braga, porque nós temos que fazer pontos e, se possível, os 3, para fazer 3, temos que jogar para a baliza adversária, temos que atacar. Podemos não atacar muitas vezes, mas as vezes que vamos atacar tem que ser com certeza. Vou te incluindo que neste momento temos o Simonek, que vai ser operado, o Enzo Zidane, que está a recuperar, digamos assim, do traumatismo, da lesão que tem no pé. E há aqui 2, 3 dúvidas que, em termos de condição física, que iremos até amanhã, até à última hora, ver se estão disponíveis ou não para o jogo. Vou ser muito sincero, gostava de apanhar o Braga depois de uma competição europeia, onde há uma sobrecarga de jogos, onde num ciclo de semana vamos para um terceiro jogo ou quarto jogo seguido, num espaço de 2, 3 dias, os jogadores têm as suas dificuldades em recuperar e mentalmente estarem disponíveis para um novo desafio.
com este intervalo que o Braga tem desde o seu último jogo, que foi na segunda-feira, até sábado, que são 5 dias, digamos assim, dá para recuperar muito melhor fisicamente, dá para corrigir algumas coisas que o Sapinto, como um excelente treinador que é, consiga ver que precisa melhorar na sua equipa. Preferia jogar com um ciclo menor em que o Braga tivesse menos tempo de recuperação, estou a ser sincero, por vários motivos. Não é esse o caso, temos é que nos preocupar connosco e estarmos muito bem amanhã, independentemente do 11 que o Aves apresenta amanhã, esses jogadores estarem determinados em fazer um bom jogo, é aquilo que me disse há pouco, dificultar sempre ao máximo o Braga, deixar o Braga muito desconfortável amanhã durante o jogo todo. O Aves em qualquer momento, em qualquer jogo, neste momento, tem sempre muito mais a ganhar que a perder. É essa a mensagem que uma pessoa tenta passar. Como eu disse há pouco, ainda há muitos pontos em disputa e temos que agarrar a isso, aos pontos que falta ainda disputar neste campeonato e o número de pontos que é, o Aves conquistando, como eu digo, 50% dos pontos que estão em disputa, seria ótimo e o Aves certamente iria se manter na Primeira Liga. E esse é o nosso foco, essa é a nossa mentalidade, ver o que podemos conquistar e não aquilo que deixamos conquistar, porque se já não voltamos atrás, temos é que olhar para a frente e para o futuro e aquilo que o Aves pretende, que é conquistar pontos.